A paz formada de Deus, bom dia a todos os irmãos. Estamos ao vivo para toda a nação, para todo o Brasil, trazendo apenas 20 minutos de grande conteúdo e aprendizado espiritual. Aqui quem vos fala é o pastor missionário É de Deus, porque É de Deus está falando com você e trazendo para você mais um dia de 20 minutos de grande conteúdo e aprendizado espiritual. O programa É de Deus em Sua Vida, ele vai ao ar todos os dias, às 7 horas da manhã, de segunda a sexta-feira, sábado, domingo e feriado, às 8 horas da manhã. E por esse motivo estamos alegres, porque acreditamos na vinda do Senhor Jesus Cristo e cremos que Ele irá nos dar o fortalecimento espiritual. E através desse programa, estamos no ar para todo o Brasil, para toda a nação, aonde este é o nosso objetivo. Como ouvirão se não há quem pregue? Assim diz a palavra de Deus. E por isso que usamos essa plataforma para abençoar os irmãos em conhecimento e sabedoria. Aqui quem vos fala é o pastor missionário É de Deus, porque É de Deus está falando com você. Eu quero mandar um abraço grande aqui para o presidente da CGMEB, lá de Minas Gerais, meu amigo Antônio Raimundo. Estamos juntos, somos uma só família, independente de rótulo, de placa. A família de Deus é um povo eleito de Deus. Amém? Eu quero apresentar para você o CD nosso, CD do Forró Pentecostal, onde estamos em todo o Brasil e toda a nação, onde você adquire na loja Coisa de Crente, na Central do Brasil, e com certeza é bênçãos na minha e na sua vida. E também o CD aqui da nossa rádio, que é a Coletânea, né? Está aqui da Rádio Gospel Mil, são 18 adoradores louvando e engrandecendo o Rei da Glória, produzido por Ed Produções. São louvores ecléticos, amém? Então abra seu manual do adorador aqui, para que nós possamos falar um pouquinho o que Jesus vai falar na minha vida e na sua vida. Mas eu quero declarar, deixa eu vir aqui, escrever aqui, procurar a Bíblia online aqui. Deixa eu ver aqui, para a gente caminhar junto, tá? Para a gente possamos entender o quanto é bom nós estarmos na visão do Senhor Jesus. Deixa eu ver aqui, para que nós possamos buscar cada vez mais as bênçãos do Senhor. Porque Deus, Ele tem tratado, irmão, de cada um de nós através da sua maneira. E devemos agradecer ao Senhor, porque se estamos aqui, é porque tem um propósito nessa terra para cada um de nós. E por esse motivo, devemos buscar a sua santidade, a sua presença, e dizer o quanto é importante estar na presença de Deus. O Senhor, Ele tem, irmão, cuidado dos seus, mas para isso precisamos entender o quanto é maravilhoso estar em sua presença. Pois bem, hoje nós vamos trazer algo muito forte. Hoje eu quero falar algo, irmão, para que você possa entender. Se você estiver ligado, você vai aprender o que a Bíblia diz sobre espiritismo, tá? Perdão, uma coisa no olho aqui. O que a Bíblia diz, o que o manual diz sobre espiritismo, ou seja, espiritismo. O que será isso? Deus é a favor? Deus é contra? O que a Bíblia fala? Por isso que o programa É de Deus em Sua Vida, ele existe. Na realidade, eu quero começar assim. Deixa eu colocar aqui o ó, para que nós possamos ler com clareza. Eu quero que você acompanhe comigo também. Você pode ler aí, tá bom? A Bíblia diz que Deus é contra o espiritismo. Olha que coisa forte. Se a Bíblia, ela me diz que Deus é contra, quem sou eu para estar praticando tal ato? No livro de Deuteronômio, eu quero que você abra aqui comigo, para que você acompanhe comigo. Quando entrares na terra que o Senhor, o seu Deus, dá a vocês, não procurem imitar as coisas repugnantes que as nações de lá praticam. Não permitam que se ache alguém no meio de vocês que queime em sacrifício seu filho ou a sua filha, que pratique adivinhação ou se dedique à magia ou faça presságios ou pratique feitiçaria ou faça encantamento, né?
que seja médium, consulte os espíritos ou consulte os mortos. O Senhor tem repugnância por quem pratica estas coisas. Amém? Então, para você ter a noção, aqui está bem claro, na minha Bíblia, no meu manual do adorador, no seu, aonde Deus fala que ele sente repugnância quando você tenta consultar mortos. Você está buscando demônios. E está em Deuteronômio, capítulo 18, versículo 9 ao 14. O endereço é esse. Então, irmão, Deus dá ordem ao povo para não cometerem certas práticas, porque se assemelhariam, vamos falar assim, aos povos vizinhos que não obedeciam a Deus. Então deixa eu falar uma coisa para você. Uma dessas práticas, vamos falar assim, era a tentativa de comunicação com os mortos. Então tal ato, irmão, ele traria consequências negativas para o povo. Então o grande perigo é que tentar falar com os mortos abre uma porta para o diabo. Isto é porque comunicar com os mortos não é possível e muitas vezes a pessoa está, na verdade, estabelecendo contato com um demônio. Aprenda isso, você que é espírita. Você que não sabia ainda, ou se sabe, mas ainda está iludido com o inimigo. Eu estou mandando você abrir sua Bíblia em Deuteronômio. É a minha Bíblia, é a sua Bíblia, o meu manual do adorador mesmo que eu tenho. Deuteronômio, capítulo 18, versículo 9 e 14. Você disse que ama a Deus, não é isso? Você disse que gosta de Deus, não é isso? E por que você não obedece? Essa é a pergunta. Então, irmão, deixa eu falar uma coisa para você. Para você que está ligado comigo, que está me ouvindo. Então, irmão, o grande perigo é que tentar falar com os mortos, repetir, abre uma porta para o diabo. Então, isto é porque comunicar com os mortos não é possível. E muitas vezes, irmão, a pessoa está, na verdade, estabelecendo uma conexão com demônios. Abra aqui no livro de 1 Samuel, capítulo 28, você que está me ouvindo, versículo 3, 25. Diz assim: Samuel já havia morrido, escuta essa, e todo Israel o havia prateado e sepultado em Ramá, sua cidade natal. Saul, ele havia expulsado do país os médiuns e os que consultavam o espírito. Saul expulsou todos os espíritas. Preste atenção, amigo Elias Soares. E daí, depois que os filisteus se reuniram, vieram, acamparam em Sunem, enquanto Saul reunia todos os israelitas e acampavam em Giboa. Quando Saul viu o acampamento do filisteu, teve medo, ficou apavorado. Ele consultou o Senhor, mas este não lhe respondeu, nem por sonhos, olha que coisa forte, nem por Urim, nem por profetas. Então Saul disse aos seus auxiliares que procurasse uma pessoa sábia, uma pessoa média. Ele foi procurar uma espírita. O fim você já sabe. Então, deixa eu falar algo para você, muito sério. Vemos que o rei Saul, irmão, ele desobedeceu a Deus e procurou uma mulher que invocava espírito. Então, essa atitude do rei Saul demonstrou que ele estava longe de Deus e por isso viria a sofrer pela sua desobediência. Deixa eu falar algo para você aqui muito sério, para que você possa estar ligado comigo. No Antigo Testamento, Deus não só condenava a prática do espírito, ou seja, o espiritismo, como ainda castigava o praticante que entrava em tal ato. Levítico, capítulo 19, versículo 31. Leia comigo. Esse é o programa de Deus em sua vida. Só tem 20 minutos, tá? De grande conteúdo e aprendizado espiritual. Levítico 19, capítulo 31, diz assim: não recorram aos médiuns, nem busquem a quem consulta espírito, pois vocês serão contaminados por ele. Eu sou o Senhor, o Deus de vocês. Então, nesta tarde, nesta noite, nesta manhã, Deus está falando contigo, você que é espírita. É para você, diretamente para você, que está cego, que deixou-se levar, contaminar com os demônios. Preste atenção, isso é muito sério. Isso é muito sério. Levítico 19, 31. Deus falou: não recorram, olha a ordem do Senhor, aos médiuns, nem busquem a quem consulta espírito, pois vocês serão contaminados por eles. Eu sou o Senhor, o Deus de vocês. Deu para você entender? Esse é o recado de Deus para você que é espírita.
E eu tenho certeza que quando terminar esse programa, você não vai ser mais. Porque o Espírito Santo, aleluia, vai começar a mudar a tua história. Então Deus, se Ele quer que as pessoas o busquem para obterem respostas e não recorram a outras práticas ou entidades. Irmão, o Espiritismo, ele afirma, preste atenção a isso, que quando uma pessoa morre, escuta isso, a sua alma e espírito permanecem na Terra. Deixa eu te falar. O Espiritismo, ele afirma que quando uma pessoa morre, escuta essa, a sua alma e espírito permanecem na Terra. E pode passar por várias pessoas para obter o quê? O aperfeiçoamento espiritual. Essa é a intelectualidade de quem é espírita. Por outro lado, escuta, a minha Bíblia, a sua Bíblia, seu manual do adorador, o meu manual do adorador, a sua Sagrada Escritura, a minha Sagrada Escritura, ensina que, depois da morte, nada pode ser feito para conseguir a salvação. Deu para entender isso? Você lê e não pratica, você pende para o outro lado. O destino da alma, escuta essa, é céu ou inferno. Então vai depender se a pessoa, durante a vida, ela aceitou Jesus como seu único suficiente salvador. Aí ela vai ganhar, com certeza, a coroa da vida. Então, o manual do adorador, ele afirma que, aqui em Hebreus, capítulo 9, versículo 27, diz assim, da mesma forma como o homem está destinado a morrer uma só vez e depois disso enfrentar o juízo, né? Que cada pessoa vive uma só vez e depois de morrer enfrenta o julgamento. Assim, não há nenhuma indicação que o seu espírito permanece na Terra ou fica contactável. Deixa eu falar uma coisa para você. Se você se envolveu em algum tipo de espiritismo, preste atenção, esse é o programa de Deus na sua vida. O que você deve fazer para você que era evangélico, aí de repente você deixou se levar pelo inimigo e agora você é um espírito. Você começou a distorcer a palavra de Deus que está aqui, né, em Samuel, né, capítulo 28, onde fala muito bem que Samuel tinha morrido e Saul foi procurar espírita, o que aconteceu, e aqui em Deuteronômio, capítulo 18, versículo 9 ao 14, você vai ler, quando entrar na terra, que é o Senhor te Deus, e dá a vocês, não procure espíritas. Então, deixa eu falar uma coisa para você aqui, bem claro, este é o programa Deus em Sua Vida com 20 minutos, me envolvi em espiritismo, o que eu devo fazer? Se você se envolveu em alguma prática espiritual, de espírita, escuta isso, não está tudo perdido, eu quero dizer para você. Deus, ele perdoa quem se arrepende. Deus, ele restaura quem se arrepende. 1 João capítulo 1, versículo 9. Se confessarmos o nosso pecado, ele é fiel e justo para perdoar o nosso pecado. E nos purificar de todo o quê? Injustiça. Então, irmão, creia em Jesus. Peça perdão por seus pecados e dedique sua vida a ele. Ore e rejeite toda a influência maligna vinda do Espiritismo. Vinda do Espiritismo, acredite nisso. Reconhecendo Jesus como único e autoridade sobre a sua vida. Um pastor ou outro líder, escuta isso, de confiança, pode e poderá lhe ajudar com isso. Assim o Espiritismo não terá mais poder sobre a sua vida. E você receberá o perdão de Deus em sua vida. Você que está me assistindo agora, que é espírita, pegue esse programa e passe para qualquer um espírita que você conhece. Qualquer pessoa que está abalada, querendo desviar-se para o caminho do demônio. Essa palavra é muito pesada, mas é a verdade. Você quer ouvir a verdade ou quer ouvir a mentira? Você quer ouvir contando lorota que vem aqui ganhar dinheiro, vem aqui comprar seu carro, ganhar sua mansão? Não. Aqui nós trazemos para você o conhecimento, é só 20 minutos de grande conteúdo e aprendizado espiritual. Um abraço, é Cleonice. Deus abençoe, minha querida, a sua vida. O programa é Deus em Sua Vida, ele é transmitido através da nossa rádio, que é a Rádio Gospel 1000, que está no estado da Paraíba, e nós estamos aqui no Rio de Janeiro, para você ter uma base da audiência da rádio. Um abraço, meu amigo Alisson Lima. Amém, irmão. Meu amigo Pedro, da Quadrangular, um grande abraço. Estamos juntos. Estamos falando sobre espiritismo. Estamos falando de pessoas que ela
consultas pessoas que morreram. E a minha Bíblia fala que quem morre, irmão, está no sono eterno. Só volta para prestar juízo ao Senhor Jesus. E que nós não devemos consultar espírito nenhum, como diz aqui em Deuteronômio, no capítulo 18, versículo 9 e 14, quando entrarem na terra que o Senhor, o seu Deus, dá a vocês, não procurem imitar as coisas repugnantes que as nações lá praticam. Se você está aqui no Rio de Janeiro, não procure se juntar ao espiritismo. Está na minha Bíblia, está na sua Bíblia, Deuteronômio capítulo 18, versículo 19 e 14, não permitam que se achem alguém no meio de vocês que queime sacrifício ao seu filho ou sua filha, que pratique adivinhação, ou se dedique à magia, ou faça presságio, ou pratique feitiçaria, ou faça encantamento, que seja médio, consulte os espíritos, ou consulte os mortos. O Senhor tem repugnância por quem pratica essas coisas. Isso é muito forte. Isso é muito forte. Aqui em Samuel, eu vou falar para você, Samuel já havia morrido, e todo Israel havia prateado e sepultado o corpo lá em Ramá, na sua cidade natal. Então Saul havia expulsado do país todos os médios e os que consultavam espírito. Então depois que os filisteus se reuniam, vieram ao acampamento em Sunem, e quando Saul reunidos, né, todos os israelitas que acampavam em Gilboa, quando Saul viu o acampamento cheio de filisteu, teve medo e foi procurar quem? Uma médium, uma espírita. E aí pagou o preço muito alto. Eu quero que você entenda isso. Que pena, já terminou o nosso programa. É por isso que eu digo, para que serve o seu tempo? Se você não tem 20 minutos para ouvir Deus falar na sua vida, este é o programa de Deus em sua vida, ao vivo aqui no Facebook e na Rádio Gospel Mil. Eu quero orar por você agora, para você que era espírita, para você que está tomando a decisão agora. Eu quero orar por você, porque o Senhor, Ele te ama. O Senhor, Ele quer mudar a sua história. Deus, Ele quer trazer para as suas mãos a sua vitória. Deus, Ele quer curar as suas feridas. Deus, Ele quer te levantar desse cativeiro, desta mentira. Deus, Ele quer mudar a sua história. Deus tem uma promessa grande na sua vida. Deus, Ele não olha a sua aparência. Deus não quer saber como você está. Ele quer você bem. Ele quer você, ver você restaurado. Ele quer que você se apresente perante a Ele: Senhor, estou pronto para te adorar. Aleluia. Vou orar. Vou orar para libertar você desse cativeiro. Feche as tuas olhos, vamos orar comigo. Ó Deus amado, Pai querido, obrigado, ó Deus, por mais um dia chamado hoje, no qual tem nos dado. Abençoa cada um que se faz presente do outro lado dessa tela, Senhor, e que possamos estar nessa visão espiritual. Vai dando conhecimento e sabedoria, Senhor, para que não possamos tomar caminhos dispersos, caminho que vai trazer a morte. Levanta cada um que está atento, Senhor, a te buscar. Cura essa pessoa que está doente agora em cima de uma cama, que precisa de uma resposta, essa pessoa que está com algo maligno, Senhor, que possa sair agora em nome de Jesus, porque esse é o nome poderoso que nós acreditamos. Ó Pai da Glória, faz o Teu mover na vida do vizinho da esquerda, da direita, de trás, remove todas as pedras, Senhor, todas as impurezas, todo empecilho. Ó Deus da Glória, Tu é aquele que salva, que cura e que liberta. Por esse motivo, cremos, Senhor, que Tu tem grande vitória na minha vida, na vida da minha casa, da minha família. Por esse motivo, quero te agradecer, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A minha amada irmãos, minha amiga Cleonice, grande abraço, Deus é contigo. Estamos aqui para adorar. E o tema de hoje foi o que a Bíblia diz sobre o Espiritismo. Eu tenho certeza que você hoje não vai entrar no engodo de Satanás. Você foi curado, você foi liberto. Amém? E se você ama alguém, passa esse programa. Entra no meu canal, é só escrever lá, é de Deus. Adorador é de Deus, você vai me encontrar lá, tá bom? É de Deus a sua casa, é de Deus a sua vida, é de Deus os seus projetos, é de Deus o seu ministério. E não esqueça, irmão, do que eu falo sempre, da pulseira Fee Power, né? A pulseira magnética que vai, com certeza, trazer uma qualidade de vida para você e sua família. Essa aqui, ó, é a pulseira Fee Power da Nipoflex.
que vai trazer para você uma qualidade de vida. Deixa eu falar algo para você. Eu sei que é diabético. A minha esposa também é diabética. Ela chegou a 520 diabetes. Hoje tem outra vida. Hoje tem outra vida. Ela mediu. Está com 90. Equilibrada. Sabe o que é isso? Isso é a sabedoria do Senhor para com que os seres humanos... Deus deu a ciência para o homem. E aqui está Nipoflex, Fi Power. Fi são energias que nós já temos no nosso corpo e a gente vai perdendo. E através dessa pulseira magnética, ela vai restaurando os raios solares e vai colocando essa energia dentro do seu corpo. Acredite, você vai ser outra pessoa. Entre em contato comigo. Meu telefone está aí. É 984-23-2906, é o zap. Eu mando para você. Testemunho fortíssimo. Entra no Google, procura lá. Fi Power. Procure essa marca. Nipoflex. Nós somos representantes. Estamos aqui para ajudar a sua vida. Não estou falando de dinheiro, estou falando de bem-estar. Só quem sabe é quem tem uma pessoa com depressão em casa, quem tem uma pessoa com diabetes em casa, quem tem uma pessoa com osteoporose em casa, quem tem uma pessoa com hérnia disco em casa, pessoa que dorme mal. Essa pulseira aqui, ó, ela vai te auxiliar, não é remédio, não é milagre, milagre só Deus, eu acabei de falar, mas é a tecnologia salvando a sua vida. Deus abençoe. Que o amor de Deus, a graça de Jesus, a comunhão e a consolação do Divino Espírito Santo não esteja somente hoje, mas para todos sempre. Você creu, se diga amém. É de Deus. Um abraço.